Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Henrique aqui no canal do Zang. Então, na última parte, nós no finalzinho aqui, já tínhamos começado esse turno com a Tilly pra mostrar o Amanar no campo de batalha, né? E o bichinho é bem forte. Agora que eu percebi que ele tem zero de defesa corpo a corpo, o que faz um pouco de sentido pelo tamanho dele. E também explica muito porque ele toma muito dano. Então, considerando a vida que ele tem, que é 16 mil com zero de defesa corpo a corpo, eu diria que está até balanceado. Mas enfim, importante que o bicho é legal de usar, então. Tá, Henrique, a gente vai começar a voltar agora e eu vou trazer você. Provavelmente vai começar a atacar essa facção aqui, da Rocha de Ferro. Então, vamos descendo aqui. Essa província de Barakivar, por enquanto, eu vou continuar ignorando ela. Tá, guarnição de Karazakara que tá ok. Aqui também tá, agora que tá level 4, que adicionou aqui uma espadachim guarda-fênix, tá muito bom, e também uma grande águia, né? Então agora já ficou muito melhor. É, meu vassalo aparentemente está vindo para o sofrimento de Valaia aqui atacar os orcs. Aí eu prefiro vocês atacar sem, sei lá, Doc Karaz ali em cima, porque eu quero pegar essa província aqui. Tá, tem 4 turnos de rebelião. Eu posso atrasar um pouco para conseguir colocar guarnição. Então parar de cobrar tributo enquanto a gente constrói as coisas aí. É, eu preciso construir esse grande repositório para a gente liberar a tecnologia. E acho que é isso, já foi todo mundo mexido. Ah, eu perguntei para a empresa referente ao negócio dos atributos, gente, que eu não ganhei, né, dos dragões. Aparentemente é um negócio que o jogo não fala, pelo menos eu não estou vendo aqui em lugar nenhum. É, você tem um limite de atributos que você pode receber no seu senhor, então aparentemente eu atingi esse limite e eu não posso ganhar mais nenhum. Ou seja, eu perdi aqueles 3 atributos de dragões, porque o jogo não me informa em lugar nenhum os limites de atributos que eu tenho. Então eu praticamente tenho aqui, ó, vamos pegar aqui um de exemplo. Eu tenho esse aqui, esse excelente atributo que me dá mais 3 de ordem pública na província, sendo que eu podia ter o atributo do dragão. Então, tipo, que merda, né? Eu tenho esse atributo aqui que tira custo de construção, ao invés do atributo lendário do dragão que eu peguei. Então, tipo, que merda. Então, eu infelizmente não achei nenhum mod que tire esse limite. Mas eu vou continuar testando isso aí, né? Eu quero derrotar mais alguns senhores lendários com Ink ainda nessa campanha, obviamente. Pra ver se realmente é esse problema, porque eu não sei não. Eu já joguei muita campanha, eu peguei muito atributo e nunca deixei de pegar por causa de limite. Então, eu quero testar isso. Não botei muita fé nessa resposta, não. Os servos do caos foram destruídos, ou seja, adeus invasão. Até então. A Impera foi pra cima dos Skavens, daqui a pouco ele vem pra cima da gente. Pegaram o sofrimento de Valaia e Urzeg, né? Será que ele consegue derrotar o Urzeg? Eu acho que não. Tá, Servos do Caos, tchau, tchau. Chile, aqui provavelmente vai ter aquela facção do caos, né? Esse aqui é o único povoado de vocês, né? Vocês estão sem força. Eu poderia ali já matar vocês, que faz parte da província de Karakasgal. É mais importante colocar a muralha aqui, que já tem uma província inteira, do que construir aqui. Embora eu acho que dá pra construir os dois, né? Tá, aqui não tem atrição ainda. É, eu não tô em guerra com aquela facção do caos ainda, tô? Não, ainda não. Facção de Nurgle, então vamos vir pra cá. Que ali em cima já tem um Henrique que tá vindo mesmo, então tá de boa. Henrique. Provavelmente tem gente aqui em 40 picos? Não. Cadê o exército dessa galera? Bom, não tá aqui. Mas já poderia declarar guerra neles e ir pra cima de 8 picos depois. 8 picos definitivamente é um lugar importante para pegar. É, tem uma presença militar de 8 ali. Provavelmente eles podem me atacar aqui em Gorrakaz, vendo que eu não tô lá. Mas Rocha de Ferro é tipo a única província, a última cidade menos importante que eles teriam para capturar, então não tem problema pegá-la por último. Porque também é a mais fácil. Então se eu tirar a cara com 8 picos deles, já ajuda bastante. Tá, próximo turno eu tenho que construir guarnição ali no Montanha dos Dragões, mas acho que eu não vou ter o dinheiro.
Ordem pública que está subindo, penso que o negro ainda não, tá menos um por causa da corrupção. Aqui tá estável por enquanto. Aqui tá ficando positivo, então ótimo que a renda vai começar a subir. E agora. É, como eu queria, minha colônia élfica ali. Mas tô tão longe. Império tá muito mais forte que eu. Não é pra menos, né? O que ele tem de comércio ali pra ter exército, eu não tenho. Então eu só consigo sustentar dois exércitos. Então o Zeg derrotou, infelizmente. Infelizmente. Preciosismo. Incrustar pedras preciosas em joias feitas de metais raros aumenta o valor delas exponencialmente. Tá, vamos colocar aqui agora. Esse aqui, aumentar o nível dos recrutas, enquanto não libera mais tecnologia. Crown Prince. Be ready for anything. Beleza, Urzeg. Você machucou seu exército, né? Tadinho de você. Summary execution. Tribute is Ok. Frente de Valaia não tem nada. Tá, todo o caminho ele vai dar atrição. Eu acho que eu cheguei no próximo turno. Dado mais ou menos como é que tá o movimento de campanha aqui. Tá, graças aos espólios eu tenho dinheiro pra construir. Não, a guarnição não. Então. Ah, o que eu posso fazer? Bom, você pode colocar a liderança. Você só tá aí pra defender essa parada. Bom, isso aqui vai reduzir a manutenção dos príncipes dracônicos, é bem útil pra gente. Vou colocar um negócio de crescimento aqui então. Pra ajudar a gente. E pode melhorar aqui o sal também. Próximo turno, 8 picos. Vai ter rebelião, Barad da Osbag, tudo bem. Provavelmente vai voltar a facção de Barakivar, que não tá aqui. Melhorar essas cidades pro level 4 aqui, porque é perigoso. E ali também precisa de guarnição ali em cima. Mas vai demorar porque ainda tá nível 1. Ok. É, daqui a pouco vai chegar aí o último estágio da invasão e vai cair em cima da gente. Não vale a pena eu pegar essas duas províncias inteiras aqui, 8 picos e cara que asgal. Cara, Casgal seria ótimo pegar, porque tem joias, né? Mas eu posso fazer o caminho até Caledor passando aqui pelos Reinos Fronteiriços, Império. Aí eu desço aqui, pego a Tileia, Praga Skaven, Stalia e aí eu parto pro Vórtice. Dá pra fazer assim. Assim eu evito passar pelo meio do Império inteiro. Mas se você tiver que brigar com a gente, se tiver que brigar com o Império, sem problemas. Construtor, construa sobre os ossos e restos de seus inimigos derrotados. Esteja presente nas regiões acompanhando o andamento das construções. Severo, perfeito, meu senhor. Bom, respeito simples está se turnos. Passou vários turnos em um povoado com baixa ordem pública. Quero ver se o Wing ganha um atributo, eu vou ficar bolado. Ah, sério que não alcança, velho? Caraca, velho. Perdi mais um turno. Tá quase que estável aqui a ordem pública. Nossa maga pode colocar agora um especialista e oito picos. Vamos lá, pegar essa belezinha aqui que deve dar um dinheiro bom pra gente também. Tá, eu nem vou lutar porque é batalha de circo e tá fácil. 16 mil de pilhagem. Não, eu vou espalhar e ocupar. Mas 16 mil de pilhagem é muito tentador, velho. Quase tipo um negócio aí. Tá, tem que ir com a casa, vamos colocar guarnição aí, muralha, né? Dá pra fazer outro ponto de recrutamento aqui pra não ficar tudo lá atrás também. Aproveitando que tá bom aqui a
Nível da cidade já. Já tenho três construções aqui, na verdade. Essa aqui eu posso até tirar. Já consegui juntar leões brancos da Crácia, leões aqui. É, posso pegar das carruagens para liberar mais alguma coisa. É, você não tem marco aqui não, né? Não, só tem esse aqui que reduz a manutenção das cavalarias saqueadores e elmos de prata. Tá, ainda assim é bom. Eu coloco no lugar da construção que eu tô tirando ali. Melhora o crescimento de novo aí. Esse dinheiro dá pra melhorar as cidades aqui? Não precisa de 4.800. Se eu tirar. Esse aqui é 4.000. Aí, fazendo esse caminho, provavelmente nem vou passar por cima do clã do Belegar aqui. Então eu poderia ficar de boa com ele. Mesmo porque ele tá longe de mim. Vou até cobrar um dinheiro dele aqui. Tá suave. Importante que eu me livre de vocês. Karkhirne. É, eu vou passar por cima dos entes fronteiriços aqui. Eu não vou fazer paz com eles. Esses definitivamente não vou fazer paz. A Tileia, no entanto, tá em guerra também com o Karkhirne. Então se eu declarar guerra nela depois, eu vou acabar arrastando o Karkhirne. Não adianta fazer paz. Tem essas facções que eu tô em guerra, então eu vou segurar. Não tem problema. O Malekith, obviamente, eu não vou fazer paz, porque não tem porquê. Paz nunca foi uma opção, o Malekith. Tá, gasta dinheiro melhorando isso aqui, porque não tem nada pra fazer o que eu quero mesmo. Agora, provavelmente, o exército deles que tá aqui vai marchar pra Tengu Hakas. Mas tem muralha lá. Muralha não, tem guarnição. E como eu vou vir pelo sofrimento de Valar, não vai ter tempo de fazer nada também. Rocha de Ferro ainda não tô conseguindo nada. Então, passemos outro. Aqui, vem pra cá. Ué? Ah, aqui é Lotortinho, achei que eles são insubordinados. Ué? O símbolo é tão parecido, velho. Então aquela ali é a última cidade deles. Tem Skarzen que tá aqui embaixo? Não, calma aí. Tá, essa aqui é a lua roxa, eu dei uma lua amarela. É, na verdade troca a cor, o amarelo fica do lado de fora e a lua é roxa. Aqui é. Roxo do lado de fora e a lua é amarela, eu sempre confundo. Tá, próximo turno a gente já pega a Rocha de Ferro aqui de novo então. Dessa vez a gente tenta segurar ela, né? Vamos destruir essa facção da Montanha Sombria. Que já deu, já, esses goblins. Deixa eu ganhar uma bandeira, peraí. Tá, ele dá atributo de armadura despedaçada quando alguém bate. Coloca pra Guarda Fênix. É, essa pilhagem é bem interessante, 7 mil. Vou pilhar. Eu vou ocupar. Tá, pode tirar esse daqui. Colocar a guarnição. Põe aqui mais dos seus. Heitor, a gente coloca pra você força da arma. Montanha dos Dragões, level 3. Daria pra liberar ali o negócio dos dragões. Aqui, lendo agora, depois de ler a história do Ink, né, eu acho que faria muito sentido colocarem pros Elfos Nobres um limite igual os Reis da Tumba para pros dragões, porque. Eles estão em extinção, teoricamente, né? Eles estão dormindo. Então não tem dragões infinitos em Ultron. Seria interessante eles fazerem isso, mas enfim, né? Tá, agora que tem esses 12 mil, dá pra gente melhorar aqui os pilares de Grunni. Na verdade, melhora o Monte Squeak primeiro, que é o primeiro alvo da invasão quando eles chegarem. E pode melhorar o negócio de ordem pública.
Pra parar de descer e ganhar dinheiro de novo, né? Aqui do outro lado, nas ilhas. Eu posso colocar guarnição, né? Caso alguém tente passar aqui por algum motivo, é interessante. Aqui também. Inclusive porque tem porto aqui. Mas que vai reduzir a manutenção de uma pinga de coisas, inclusive guardar gente, então vou gastar aqui. Lá se foi todo o dinheiro já, então. Então, construção de entretenimento é essa aqui, né? Essa aqui é entretenimento, eu acho. Infraestrutura. Mas entretenimento é essa aqui, de ordem pública, né? Então, compensaria construir isso aqui, porque eu já tenho duas dessa construção aqui. Aumentaria um pouquinho o dinheiro. Aí dá pra fazer até mais uma aqui. Eu já acumulo dinheiro aí, aproveito pra gerar dinheiro. Beleza. Bom, você fica de boa aí, Lauron. Bom, aqui não precisa cobrar tributos no momento, porque não tem nada aí. Vamos indo. O dinheiro tá fluindo agora. Mano. Dinheiro está fluindo, disse eu antes de entrar numa guerra completamente aleatória. Logo com o Kruger ainda, tô aqui batendo um monte de facção do mal e o Kruger. Não, vou declarar guerra nele. Não estou nem aí. E pode ser que ele ataque as ilhas lá ainda. Onde não tem ninguém defendendo. Surgiu um exército cheio do Morgulon ali, que está aparentemente vindo para dentro de Guarracaz. No próximo turno tem uma muralha, mas se ele não vier antes disso. Tá, eu vou tentar ignorar ele por enquanto. O problema é que se eu atacar aqui e não ficar aqui um tempo para construir as coisas, eu vou perder a cidade de novo. Então, vem, fica aí. Pelo menos eles já me entregaram a cidade pronto para melhorar aqui, então pode tirar esse aqui. Tira esse aqui também. Pode colocar especialista de novo. Aqui a gente pode colocar a alíquota tributária. Aqui a gente põe nada, que não tem dinheiro. Bom, dá pra eu ir vindo pra cá ou voltar aqui pra atacar o Morgulon, que eu nem sei se precisa. Eu acho que com o exército que eu tô ali na guarnição eu consigo defender tranquilo dele. Eu imaginaria que ele teria vindo pro sofrimento de Valaia, mas não, ele tava vindo pra outro lugar completamente aleatório. Tá, ele tá sem cidade, né? Eu vou subir aqui primeiro antes de ir pra essas outras cidades brigar com a outra facção. Provavelmente, como eu disse, o Kruger vai atacar a gente pelo mar. Esse é um problemão. Tá, Morgulon, você não é mago não, né? Não. Menos mal. Nossa, tira meu D, só que você é uma grande potência. Poderia melhorar minha relação com os homens lagartos aqui, porque eu não tenho interesse em brigar com eles. Não sei porque do nada o cara tá querendo arregaçar a gente aqui. É louco. Eu tô fazendo nada, eu vou aqui atacar esses elfo nobre. Veneno negro foi destruída, muito bom. Juba vermelha, ele tem barba branca. Muito fake.
Tá, tem dois heróis, um deles mago, inclusive, mas não tem tanta magia, acho que tá level baixo. O exército dele tá machucado, então a gente consegue brigar sim. Vamos lutar aqui. Bora. Ok, aquela mesma cidade que a gente lutou com os Skavens, né? Só que agora ela tá mais. Não, não é a mesma cidade que a gente lutou com os Skavens. Na verdade, essa aqui tá mais tematizada de anão agora que a gente expulsou os Skavens, né? Bom. Aí a gente tem cavalarias para incomodar eles até chegarem aqui, o espaço é bem grande. A gente tem cavalarias para incomodar eles até chegar aqui. A gente tem águia para matar os heróis deles. Essa muralha aqui dá para colocar a gente? Não, tem um portão quebrado. A gente pode tentar defender. Não sei onde eles viriam. Ponto de vitória, não tem ponto de vitória. Mas o melhor lugar para defender acho que seria uma dessas ruas aqui. Se a gente pegasse, sei lá, aqui e aqui, a gente põe os arqueiros aqui. Seu herói pode ajudar aqui também. Acho que é isso, que a gente defende duas entradas, tem a retaguarda aqui, mas até der essa volta aqui. Incomodar eles, tirar esses arqueiros aí. Só arqueiro, basicamente. Pode vir aqui também, águia. Se pegar algum herói desprevenido, você mata. Tem uns arqueiros moscando ali. Aqui tem esses arqueiros aranheiros. Cadê aquele xamã deles? Bom, dá pra dar uma investida aqui. Aperta as carroças aqui. Vou trazer a galera pra cima aqui, vai. Tem que esperar eles lá se a gente tá tudo aqui na ofensiva já. Pega esse xamã aqui. Tá, esse aí já correu, chama deles também, pega o outro grupo de arqueiro ali. Já era. Persegue essa galera aqui. Pega esses arqueiros aí, águia. Tão bom lutar uma batalha defensiva de cerco, você consegue mover sua cavalaria, né? Quando você tem cavalaria na guarnição. Mas batalha de cerco normal, impossível usar a cavalaria. Caraca, velho, vocês têm bastante golem fanático, hein? Já tomei tantas dessas bolas de ferro aí. Eu fico mais tiro ouvido nas minhas unidades de arqueiro, ou de cavalaria.
Sentinela 2 está quase. Tem arqueiro isolado ali. Tem quantos? Já foi também. Todo mundo no mesmo grupo de arqueiro aqui. É, mais uma bola de ferro. Eu sei que tem 3 usos com a unidade, mas meu, já foi, né? Ok, de alguma forma minha cavalaria que tem 90 de velocidade conseguiu ser alcançada por um orc que tem 60. É realmente impressionante esse modo escaramuço. Você tira o olho. Tá 7 aqui, aqui tem 13, tenta pegar lá. Tem 11. E venham 2 de vocês aqui pegar aquela galera ali, ó. Tem 30 e poucos. Estou correndo. Só perseguir o máximo aí porque eles vão atacar de novo, né? E é por isso, pessoas, que vocês devem ter guarnição em todos os lugares deste mundo. Tem linha pra fugir aqui não, né? Tá, manda mais um pra cá. Vou dar uma acelerada aqui enquanto a gente persegue. Chegou na linha ali. Quase. Esse ali também já vai chegar. Tem aquele orc ali, né? Ah, um grupo fugiu de arqueiro ali também, sendo que eu tinha mandado atacar. Vou tentar matar pelo menos esse orc herói deles aqui. Foi, foi. Foi? Não? 120? 70? Foi. Ok, vamos pegar a reposição. Ou ouro. Acho que ouro, preciso de mais ouro. Adoro ouro. Beleza. Vem subindo aqui. Tá, tem rua casa, agora tem muralha. Vamos melhorar o sofrimento de Valaia. E já liberou mais tecnologia também agora. Dá pra gente gastar pra pegar o avanço militar aqui. Inclusive acho que eu vou fazer isso. Coloca. É...
Esse aqui, mais armadura para os príncipes dracônicos. Eu acho que eu vou voltar agora atacar aqui Barakvar para pegar o porto. Porque agora o Henrique tá aqui, teoricamente não tem nada para se preocupar dos outros lados, né? Além desses orcs aqui da... do Ivermay. Mas acho que a gente pode voltar para pegar agora essas cidades aqui. Já que a gente vai ter que ficar esperando aqui perto mesmo. Voltemos para pegar o nosso porto que a gente teve que abandonar antes. Já coloca crescimento aqui, repara a cidade, não dá para reparar. Para de cobrar tributo. Eu vou chutar que o único que tem exército perto aqui é Barakvar, ou Karakhir, né? No último ponto eu coloco o dragão para ela. Ok. Mas eu tô preocupado com essa guerra aqui de trás agora, porque eu não tô com tempo pra ficar gastando dinheiro aqui nas ilhas, velho. Se eu chegar lá eu vou perder a cidade à toa. Realmente triste. Provavelmente eu perco essa cidade ali também, por causa da corrupção. Pode cobrar tributo agora porque já está mais estável a ordem pública. É, o Skarsgård que está aqui mesmo. Império confederando. O Império tem uma força altíssima, o tesouro está bem baixo. Estranho. Agora que eu tô chegando para vocês, que é paz. Tinha que adicionar a mecânica de entregar a cidade no jogo, que aí a máquina ia pedir paz oferecendo uma cidade, talvez. Beleza, texto igual não precisa. Autoritário, eu sou a lei, passou várias turmas em povoado com baixa ordem pública. Apareceu uma missão para derrotar esse cara aqui. Já estava indo fazer isso mesmo. Não finge que foi você que deu a ideia, conselheiro, quando eu já estava pensando em vir aqui bater nele. Ganhamos a lâmina de obsidiana e a facção foi destruída. Lâmina constituída da mais sombria das obsidianas. Dizem que o fio dela não existe neste plano mortal e nenhuma armadura é capaz de lhe resistir. Pergaminho da pedra. Muitos magos se lembram de um feitiço antigo capaz de mover montanhas, o ataque pétreo. Inclusive, que arma que você está usando? Espada de anti-heróis? A lâmina de obsidiana parece mais legal, mas você não usa espada. Também você não usa arco. Tem algum talismã dos dragões que eu não estou usando? Estrela cadente, por exemplo. Eu já tenho a corrente de raios. Será que eu fico com duas correntes de raios? Na dúvida, eu não vou colocar. Tem a escama de dragão cipó, que eu ainda não coloquei. Tirar uma defesa corpo a corpo dos inimigos em volta e não pode se mexer durante 14 segundos. É bom pra guerreiro isso aqui. Então, Heitor, você tá usando o que de armadura? Nada. Coloca a escama de dragão cipó pra você. E pode colocar aqui... imortalidade. Chile coloca a chance de erro reduzida. E vamos vindo aqui pra cidade dos Lotortinha. Espero que esse cara esteja aqui dentro. Não, ele tá dando rolê. Ele tá em guerra com o Caos? Tá. Explica bastante coisa. Tá, vamos atacar com a colina de Varenka. O exército deles não tá aqui, então tá em Barakvar. E apareceu alguém aqui que eu conheço. A facção do Nakai tá aqui. Como? Como vocês estão aqui? Só coloca crescimento. Repara aqui. Tem exército aqui? Não, ok.
Então a gente pode pegar o Barquivar e se concentrar em defender daqui pra baixo. Não precisa se preocupar mais com o resto. Pode ferrar uma guarniçãozinha só pra assustar os inimigos. Assim que eu pegar essa Forja da Pedra Tortuosa, também vou ignorar a Caracasgar um pouco pra gente destruir essa facção aqui do Oi Vermelho. Oi Podegon, na verdade. E também pra pegar essa região aqui da Colônia Élfica. Não vou declarar guerra essa facção do Caos ainda. Isso porque a corrupção do Caos não se espalha igual a de Skaven, que é por osmose, né? Talvez tenha Skaven na desolação de Nagash aqui? Não sei. É, acho que tem, porque a corrupção vampírica daqui é 100%. Se não tá 100%, tem alguma outra corrupção espalhando. Ou é os Skaven por osmose, mas tipo, osmose da onde? Que a província deles é aqui. Não chegaria tão longe assim. Tá estranho isso. Por falar em estranho, Henrique, eu posso colocar outro dragão pra você dos lendários, né? Porque só tem um. Eu gosto bastante do Emirate, o Eterno. Só que eu também não quero me livrar desse carinha aqui, por enquanto. Mas vamos fazer o seguinte então, tira esse pequeno normal, que tá aqui com bastante tempo com a gente. Pega esse aqui e depois eu vou passar o outro dragão solar ali pra outro exército. Espero que o Nakai não resolva. Ah, vou declarar guerra nesses elfos aqui do nada também. Tá, vou começar a melhorar nossa relação com o Tirion, porque se eu pegar Barakivar, ele é a nossa única oportunidade de fazer comércio. Até então. Então, Tirion, gosta de mim e me ame. Eu queria muito que lançasse um senhor lendário de Nurgle com um modelo customizado aí pra essa facção do Caos aí do Rotblood. Inclusive a facção que aparece do Caos no jogo do Vermintide, que é focado mais nos cultistas de Nurgle, né? Então, se lançar o senhor lendário deles, que é o Rei Bastardo, que é muito legal o modelo dele, inclusive, seria bem legal. Tá, dá pra pegar Barakivar por ali, mas também dá pra gente pegar aqui por baixo em Dokkaraz. Eu posso chegar tipo do lado deles ali já, eu não tenho medo da guarnição deles. É mais pra assustar mesmo. E qualquer coisa que eles tentarem usar subterrâneo, a gente está do lado também. Então a gente já fica aqui. Colina de Varenka é a que tá mais longe, então melhor ali. Essa aqui é a única cidade do Skarsnik. É, ele perdeu o exército pro Caos lá, então. Ele é aliado a esses orcs que a gente tá brigando. Mais um motivo pra bater nele. A pilhagem é bem tentadora, mas não. Manto das Barbas. Os Azur arrancam as barbas dos anões após derrotá-los. Esse cabelo serve de tecido para o manto que enfurece qualquer anão. Ataca cada usa medo e causa pavor. E aparentemente não é só ao lutar contra os anões, então bem interessante. Bom, o Heitor não causa medo e pavor ao lutar contra ninguém, então acho que isso é interessante colocar pra ele. Que aí ele ganharia, ao invés de ganhar o livro da Fênix, embora seja muito bom essa habilidade, causar medo e pavor lutando é bem mais interessante. Tá, temos a província inteira agora. Pode tirar essa daqui. Coloca esse negócio aqui que eu falei que eu construí, né? Pode reduzir a manutenção. E ali qual a tributária. Até então. Aqui temos o dinheiro, ótimo. A nossa guarnição. Tirion, por favor, quando eu pegar Barakivar, você faça comércio comigo, porque eu preciso muito de comércio, Tirion. Você não tem noção quanto eu preciso de comércio, cara. Esse aqui acho que minha renda vai explodir quando eu chegar pra conseguir pegar esse comércio. Será um sonho. Pode ser que no próximo turno venha a última estágio da invasão dos Anões do Caos. Pode ser.
Estou levemente com medo, porque o Henrique tá bem longe. Ai, sai daqui, sai, últimos defensores, vai arranjar o que fazer. Deixa eu te contar essa galera, hein. Na verdade, não é nem últimos defensores, é o espírito da selva, né? Caraca, velho! Caraca, eu fui trollado ao vivaço! Ai, ai. Vamos lá! É lógico que você tem que devastar, mano. Caraca, que chatice vocês! Isso vai me ajudar aí, Helheim, porque, pelo amor, esses anões de Karakhyrne estão demais. Bom, eu vim até aqui para Barakvar e eu só sairei daqui com o Barakvar. E já que vocês abandonaram a cidade. Mais um porto pra gente aí. Aqui não tem marco não, né? Não. Pode deixar melhorando isso aqui. Vamos ver se consigo arrastar algum comércio aqui só pra ficar triste com o dinheiro que eu vou receber e perder daqui a pouco, porque eles vão quebrar a linha de comércio. Tá, pode falar no dragão agora. Os dragões mais jovens têm uma tonalidade quente e um temperamento explosivo. O sopro escaldante deles é a prova disso. Vamos ver aqui. Diplomacia. Aí, Tyrion. Nossa. Ele vai ganhar 1.800 de mim, cara. É isso mesmo? Aí, ele tá com o Vórtice inteiro. Não só com o Vórtice inteiro, ele tá com muita coisa, velho. Eita, que a renda agora explodiu, gente. A renda agora tá como? Tá lá no topo. É, só tem um probleminha aí, né, tio? Você pegou minha cidade. E você sabe que eu vou comprar ela de você. Nada mais justo. Porque eu vou chegar aí com 5 dragões, eu acho que você vai querer vender pra mim. Essa é uma tática de negociação muito boa, na verdade. Agora vamos voar alto, velho. É só não perder Barakvar. Você pode brigar aqui com o Zeg. Caraca, mas tá vindo muita gente aqui, né, velho? Tá, deixa quieto essa galera aí. Sobe aqui. E aqui, por enquanto, não é nada que a gente possa fazer. Pode tirar esse daqui também. Agora sim estamos conversando. É isso que é renda. Tá, vamos fazer a muralha aqui embaixo. Que eu não quero perder minhas ilhas. Esse herói aqui, ele é um herói especial que aparece só pra Norska. Fizeram uma versão dele pra essa facção. Interessante. Tá, você não alcança ainda no próximo turno a Rocha de Ferro, nem você. Não tem nada que aumente o alcance de movimento de campanha aqui, né? Triste. Bom, passemos o turno, vamos ver aqui que esses chatonildos vão fazer. Próximo turno eu ataco o Gorfeng. E vamos ver se eu vou ganhar o atributo dele. Embora acho que eu já tenha derrotado ele com o Henrique. Mas caso eu não tenha derrotado, vamos ver se eu vou ganhar o atributo. Se eu ganhar o atributo, aí é print e mais uma prova lá pra falar que o problema não é esse de limite de atributo. Illyrium, declarar guerra do nada. Eu literalmente acabei de encontrar a facção. Eu acabei de botar a facção, guerra, foda-se. Ah lá, falei que ele quebrou a minha rota? Ah, ainda bem que eu não tenho mecânica de rancor com os elfos nobres, porque olha, o livro já tá cheio já. Aí, ó. Rescisão de acordo comercial, lá se vai meu acordo comercial. Acabei de fazer. Tá, você não alcança ainda também. Não vejo a hora de destruir essas facções aqui, velho. Eu não consigo segurar Barakvar de jeito nenhum, é muito lugar pra ser atacado, velho. Eu não tenho subterrâneo pra ficar teleportando. Vamos ver, Gorfeng.
Vou passar em cima dele que eu quero resolver esse problema logo aqui. Não aguento mais ficar pegando cidade, perto de cidade, pega cidade, perto de cidade. Tá, não ganhei nenhum atributo, então talvez realmente tenha chegado nesse limite aí. Que bosta. Bom, mas eu teoricamente me reconectei de volta com as minhas cidades. Vamos voltar aqui para assustar o Urzeg e tentar, né? Olha lá, Urzeg, eu não atacaria aí se fosse você. Eu vou nem fazer o comércio de novo, porque provavelmente vai dar ruim, né? Pode melhorar a cidade aqui. Monte Gumbá já é pro level 2. Para de comprar tributo aí, porque... senão a ordem pública vai chegar em menos 100 e ferrou. Até eu chegar aí com um exército. O Sal aqui pode ir pro level 3 também, né? Mas calma aí. Ordem pública seria uma boa, embora já tenha duas construções disso. Não, melhor isso aqui. Quer dizer, manutenção das cavalarias mesmo. Aqui vai ter rebelião de qualquer jeito, esquece. E pelo nível de corrupção vai devastar a cidade, então... não compensa gastar dinheiro. Tá, eu vou descer com o Tyrion aqui. E vou tentar subir com a Tyrion não. Vou descer com o Henrique pra cá. E vou subir com a tira pra bater em cara que Hirn aqui. Embora eles ainda tenham cidade aqui em cima, né? Agora eles estão louquinhos pedindo paz. Né? Esses desgraçados. Tá, se eu não perder o Rocha Ferro no próximo turno, eu faço acordo comercial com o tiro de novo. Ou se ele pedir, né? Ah, legal que tinha um exército de Karak-Hirn em Barak-Vark prontinho para atacar os orcs e um exército dos orcs prontinho para atacar Karak-Hirn. Os dois estavam em guerra. Aí eu ataco, absolutamente eles esquecem da guerra deles, nenhum deles se atacam e vem os dois para cima de mim. Sincronizado. É incrível, velho. No mínimo. É, ele vai atacar o Rocha de Ferro. Nossa, cara, que facção desgraçada esse hipodrão, velho. Vai devastar, certeza. Não, pilhou, ainda bem. Pelo menos isso. Aí vai usar a marcha pra cima? Agora que eu tô na região marítima, eu tenho que tirar o movimento das facções neutras, porque senão vai ficar mostrando esses barcos aí pra lá e pra cá andando. Pode reparar aqui. Será que se eu fizer uma emboscada que se enganar eles aqui? Posso ficar seguindo com os dois exércitos, vai dar muita merda isso. Tá, vamos vir aqui pra torre da pergamina. Não posso emboscar que eu tô dentro da aura de influência do carinha aqui. Tá, Tyrion, desculpa aí, perdeu a cor comercial. É que realmente tá treta aqui, velho. Mas voltamos aos negócios. Tá, posso usar pra conversar com a Bretônia também. Embora eles não gostem muito de mim, mas tá melhorando isso. O Império também posso usar com a comercial, embora ele esteja em guerra com meio mundo, né? E ele é aliado de algumas facções que eu vou destruir, então é melhor não forçar esse acordo comercial agora, porque eu não sei o que vai acontecer daqui pra frente. Aqui no forte pode colocar. Bom, aqui é por causa da corrupção. Estabilidade menos 2. Aí depois vai ficar normal isso aqui. Mas como já tem bastante coisa de recrutamento aqui,
Não preciso de mais tantos slots, dá pra colocar mais um de ordem pública. Assim fica seguro. Ok. Acho que eu vou pegar esse custo de construção reduzida e ordem pública, viu? Porque vai ser bem útil. Ainda mais depois que nossa renda começar a subir aí. É esse daqui que eu tô mandando construir. Construir de novo. A gente economiza uma grana. Algum exército do Kruger aqui? Ainda não. Aí não duvido que virá. Vamos ver se emboscadas dão certo aí, né? Porque tá chato aí o podrão, tá chato. Tá, eu já tenho um acordo comercial que eu queria tanto. E aqui embaixo vai ter a colônia élfica. Se eu pegar a colônia élfica, já tipo meio caminho andado pra gente montar pelo menos dois exércitos a mais aí. Com tanto de porto que eu já tenho. Uau, eles têm mais um exército que chegou do nada. Caraca, velho, a galera tira exército igual o Rei da Tumba do nada. Aí meu aliado construiu uma caverna, uma taverna. Isso, coloniza, coloniza. Muito bom, muito bom. Caraca, a melhor jogada que você fez até agora, Poreão. Sempre confiei, velho. Por que eu ganhei influência? Devolve minha cidade, por favor, obrigado. Chatonildo. Pedra de poder. Quando um arcanista esfrega uma pedra de poder, o artefato brilha por um segundo antes de apagar-se para sempre. No entanto, naquele momento, ventos de magia sopram uma tempestade. Interessante. Então, coloca à vontade. Autorizar disparos à vontade sem qualquer respeito às regras provoca salvas de flechas imprevisíveis e, portanto, ainda mais letais. Aumentar a recarga. Diminuir o tempo de recarga dos arqueiros. Mais armadura pro nosso herói. Tá, eles começaram a atacar aqui, né? Eu posso chegar ali perto e botar eles pra correr. Qualquer coisa. E aí, por enquanto, a gente segura ali a vontade de destruir esses orcs. Opa, tudo bom? Cara aqui, não sei se você viu o dragão gigante se aproximando. É, pois é, imaginei que não. Mas deve ter sido um engano, né? Docaras, não vou gastar com você porque a gente precisa melhorar logo ali. A Barakvar, principalmente, né? Pra não perder. Tá aqui, a ordem pública tá de boa, que tá ruim porque foi pilhado. Só pra gente falar, é uma guarnição pra você, porque provavelmente você vai ser o próximo alvo dessa brincadeira. Acho que eu poderia substituir você por um senhor melhor, Laurum. Lá temos um Arquimago inflamável aqui. É, nessa parte de substituir não dá pra você escolher a classe igual no painel normal, né? Tem uma Maga da Vida. O inflamável também, que é muito bom. Bizarro que o inflamável aqui aparece só que esse da essência global 5% de probabilidades fênix, por exemplo. Mas se eu abrir aqui no painel, Mago da Vida, inflamável. Ué, é o mesmo atributo, só que dá muito menos coisa. Ah, incendiário, outra verdade. Incendiário, 60 de influência. Então por enquanto não vou ter que colocar ninguém não. Barakvar não vai cair dessa vez, a gente vai segurar esta bagaça bem forte, ninguém vai pegar da gente. Eu não aguento mais perder aquela província, velho. Toda hora, velho. Pior que essa região sul aí é clima adequado pra mim, mano. Mas se você aceitar a paz, fica de boa.
Mas se você continuar em guerra, em clima adequado, eu vou chegar em alguma hora. Agora vamos ver quem vai tirar um exército do nada. Se vai ser Karak-Hirne ou o Podrão. Vai dar a volta para outra cidade que eu tô indo atrás, inclusive. Bom, não teve muitas batalhas nessa parte justamente para tentar resolver essa treta aqui de uma vez de Barakvar, gente. E não são batalhas difíceis que precisam ser lutadas. Eu quero lutar contra as facções, não quero ficar orc e anão para sempre, né? Grave news, my lord. Chegou. Is spreading across the land of a dark power rising in the northern wastes. The armies of chaos are on the move. They surely plan to invade the world of mortals once again. Prepare your defenses well, for the forces of chaos spare no one in their quest for bloodshed. É, parece que agora vocês vão ter uma coisa para fazer aí, hein? E olha que curioso agora quem vê aqui. O Senhor dos Anéis do Caos tá ali. Ah, chegou junto, né, velho? Nossa senhora. Caralho, parceiro, não tenho paz. Estou muito triste, estou muito triste, gente. Ai, peraí, deixa eu ler primeiro esse. Presságios terríveis vindo do norte. Os tentáculos espraiam sua mácula para além dos germes malditos, semeando a discórdia pela terra. Suas forças perversas se fortalecem, seus agentes viajam para espalhar as mazelas de corrupção de seus deuses malignos. Em seu encalço estão bandos de guerreiros salteadores, liderados pelos mais fanáticos dos Senhores do Caos, dispostos a promover a destruição em nome dos poderes destruidores. E cada vez mais guerreiros se aglomeram em algum ponto de encontro nos exércitos do Caos, sob um vínculo poderoso que transcende suas rivalidades mesquinhas e os impulsiona a se juntarem à ordem incomensurável. O juízo final se aproxima e a única esperança está na força. Seguidores de Rashut, uma escuridão do leste se levantou. Os seguidores do cruel deus touro Rashut e seu povo odioso dos orgulhosos Dawi, os Anões do Caos, estão aqui. Eles não querem nada além de transformar a Terra numa coisa devastada de fumaças tóxicas e de cinzas. Eles trouxeram pele verde, escravos com eles e monstros de Rashut também. Tá. Cara, que Hirne, é o seguinte, velho. Não dá pra continuar brigando com você, que eu tenho outras coisas pra resolver. Então, por enquanto, eu aceito a paz. Mas você vai ter que pagar. Isso aí, gosto assim, me oferece bastante dinheiro. Quem mais? Fica difícil assim. Tá. Tilly, você vai pro Dragão Lunar agora. Aqueles a bordo dos grandiosos Dracos Lunares desfrutam da proteção sapiente da força iluminada de uma montaria que já derrubou até demônios. Os orcs fazer paz não é bem uma opção. Tá, eu tenho. Nossa Senhora! Mano! O que é isso? Caraca, mano. É isso. Então, gente, a campanha acabou. Eu só queria dizer isso pra vocês, tá? Foi um prazer jogar a campanha pra vocês. Acho que essa é a primeira campanha do canal que eu perdi, porque isso é humanamente impossível, mesmo com guarnição em todos os lugares, com o exército de anões do caos full. Maluco, eu vou perder todas as minhas cidades, velho. Nossa, cara, que dor de cabeça que vai dar isso. Vou perder todas as minhas cidades, todas, todas. Vai sobrar uma cidade aqui. Cara, é muito exército, cara. O que que esse maluco tá pensando, velho? Mano, eu não sei nem o que fazer agora. Vamos contar, só por curiosidade, sim. Eu sei que tem uns aqui pra cima também, embora não consiga ver. Mas a corrupção tá aumentando aqui. Então vou chutar que tem um aqui, tá? É, dois, três, quatro. 5, 6, 7,
Ok, 7 só aqui. Vamos agora para cima. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 exércitos dos Anões do Caos para brigar comigo, porque todos eles nasceram na minha província. Mesmo que tivesse aqui 5 facções diferentes em todo o meu território, seria impossível de segurar tudo isso aqui. Cara, eu acho legal o modo de invasão, realmente, mas faz tempo que eu não testo ele estando nessa região. E tá ridículo agora, sério. Caraca, sério, eu vou perder a campanha por causa de um mod. Assim, não vou perder a campanha, vou perder várias cidades, assim, vai ser um saco de reconstruir o caramba. Mas, mano. Ah, cara, é muito chato esse negócio, velho. Não posso ter guerra com ninguém agora, velho. Ó, me paga aí. Me paga aí porque não dá, velho. Quem mais? Responderiços. Esse cara vai até acordo comercial comigo. Vou precisar, né? Porque eu vou perder todas as minhas cidades, então qualquer dinheiro que tiver entrando aí ajuda. Ai, ai, que dor de cabeça que já tá me dando isso só de olhar pra essa bosta. Nossa, cara, vou ter muito que conversar com o cara do mod depois. Falar, meu amigo, não é por nada não, você testou seu mod? Tipo, você realmente testou seu mod? Eu acho que o ideal seria proteger essa província aqui primeiro, que é que eu tô mais perto, o resto eu nem vou conseguir chegar a tempo, então já dá adeus pra todas as minhas províncias do leste lá. Tá, você aqui. Poderia colocar um dragão pra você, não faria tanta diferença, pra falar a verdade. Mas vamos colocar aí, né, porque vai que eles decidem atacar. Uma guarda argêntia também para segurar eles. É, 23 exércitos, cara. Realmente é. Ai, ai. Não, porque quando eu comecei a usar esse mod, era de boa, porque não tinha essa região aqui ainda, né? Dos Anões do Caos. Então aparecia realmente um exército aqui, aqui, algum aqui também. Aí era de boa, era um exército espalhado, mas cara, o cara aumentou a invasão agora de uma forma, velho. Que é impossível você controlar isso aqui. Ah, velho. Só vamos, vai, vamos lá perder todas as cidades, gente. Obviamente que vai ter aquele alguém que vai comentar aí ou pensar aí que está assistindo, mas não comenta, porque tem muita gente que assiste e não comenta. Pra falar assim, ah, Zang, pô, isso aí é facinho aí, joga pra pessoa X jogar isso aí, que eles passa facinho, você que é ruim. É, sou ruim mesmo. Nossa, velho, que dor de cabeça. Nem meu aliado ficar ali do lado da cidade pra dar reforço, né? A máquina não pensa nisso. E ainda tem esses orcs pra mexer o saco também. Lá vai eu perder a cidade pros orcs. Perder esses orcs, cidade pros orcs é o mínimo agora. Né? Cara, que ridículo. Ó, um. Aí não tem um monte com muralha, porque eu foquei em construir do outro lado. Porque não tinha condições de proteger tudo, vai lá. Devasta, meu, vai espalhar corrupção pra um cara. Vai, vai, manda aí. Cada portal do caos que eles abrem devastando uma cidade tem chance de nascer outro exército. Puta, que diversão, velho. Estou, ó, radiante aqui. Acho que ele vai ajudar a atacar a cidade do meio. Que eu vou perder também de renda de saque, meu amigo.
Tem três erros ali, vocês não vão atacar não, velho. Não atacar. A dragon has appeared nearby. Meu amigo. It appears to be of a lesser ilk than some of the more ancient specimens you have encountered. Tá bom, velho. Has much to offer. Should you choose to approach. Armadura pesada de Itilmar. O Itilmar é uma substância incomum porque oferece proteção total sem ter o peso de um conjunto completo de armadura de placas. É, cara. Eu vou ter que tirar esse mod, cara. Não tem condições, velho. Meu Deus, velho. Cara, que parada ridícula. Ué, tem outro dragão? Face me now, ancient one. É, não é nenhum dragão especial, mas. Ah, é que eu ainda posso ganhar tudo, ganhar só um do. Ganho tudo ao fazer esse. Eu escolher só um negócio, né? Sei lá, põe esse aqui de causar medo, velho. Não, deixa pra lá, eu não tenho dinheiro também, velho. Que se foda. Follow the dragon! Ai ai, velho. Assim eu sobrevivo dois turnos. Parece bom. Isso aqui eu não vou conseguir brigar com ele sem ser na muralha. Então não dá pra cancelar esse cerco agora. Beleza. Só 37 sacos nas minhas províncias, só tá tranquilo, velho. Não. Eu sinceramente agora tô muito desmotivado, véio, porque eu não esperava que essa invasão estaria tão ridícula a esse ponto. É a coisa que dá pra você saber testando. Provavelmente eu vou passar o turno aqui agora. É, eu vou salvar o turno no que tá agora e vou tirar esse mod de invasão dos Khal. Porque assim, eu adoro a mod de invasão dos Khal, gente, não me entenda errado, mas. E obviamente também tem gente que gosta e provavelmente alguém vai reclamar que eu tô tirando esse mod, mas, gente, não tem condições aqui. Vocês já estão vendo que a campanha tá treta com os primeiros estágios da invasão, que era possível de controlar, porque não tinha mais que 10 exércitos, então eu conseguia controlar mesmo perdendo uma cidade ou outra. Mas, cara, 23 exércitos pra um único jogador enfrentar, do nada, não é assim que funciona, né? Tipo... A campanha do Vortex é horrível porque tem um negócio parecido com isso, mas nasce menos exército. De nascer exército do nada em cima do jogador. Agora, cara, 23 exércitos, velho. Não dá. Ainda que eu deixei essa província pro meu vassalo, né? Imagina se eu tivesse que lidar com isso aqui também, que eu vou ter que lidar, porque a máquina vai ser uma completa incompetente pra lutar com isso aqui. Tá, ainda não pegou o reforço do Ink. Bom, é isso aí, gente. Próximo turno... Chuto que eu perco mais umas 5 cidades aí. A renda provavelmente vai cair uns pra menos 3 mil. Chutando baixo ainda. De acordo com os saques. Mas é isso aí. Na próxima parte provavelmente vocês não vão ver nenhum desses exércitos do caos aqui, porque... Esquece. Nem a invasão do próprio caos, véio, que é o tipo, maior evento que tem no teoricamente no universo Warhammer, né? Nasce 5 exércitos lá, velho. E ainda assim é longe das pessoas, não é tipo, nasceu em cima da sua cidade, se vira. Tá, eu vou perder cidade pra Orc ainda, porque como se não bastasse eu perder cidade pra Orc. É, eu ganhei, não sei como, né? Foda-se. Tô puto pra caralho, velho. Obviamente que eu vou resolver automático, não tô nem aí.
Ai, ai. Ah, meu vassalo perdeu a cidade, que ele não vai recuperar. Vou perder mais uma aqui agora. Dá pra tentar defender, mas sinceramente, eu duvido que vai dar. Mas vou tentar mesmo assim. Beleza, vamos lá perder a cidade aqui. Ah, aqui tem uma artilharia de foguetes, do qual eu não vou fazer muita coisa. Vou tentar mandar a zaga lá pra destruir ela. Ah, aqui temos torre de cerco, vamos colocar aqui. Uns leões brancos para defender. Aqui vai vir monstro, então pode deixar guarda-fênix aqui embaixo. Posso colocar guarda-marinha também para acertar neles. Guarda-marinha ali vai ser minha escada porque tem artilharia, então não vou colocar ela lá. O restante da guarda-marinha. Pode colocar mais dois grupos aqui, cabe. Vou deixar aqui só para ativar a torre, na real. E até peço perdão pela falta de motivação na voz, hein, gente, mas é que realmente isso. Cara, a campanha tava muito divertida, sério, com a dificuldade que tava, mas. Isso aqui não é dificuldade, isso aqui é ridículo. Então acabou estragando toda a diversão pra mim agora. Ai, ai, vai fazer o que? Não acontece, é o que eu ganho por instalar mods. É que é sempre, às vezes é sempre assim, o mod tá. Às vezes é sempre assim, é ótimo, né? O mod tá perfeito no estágio que ele tá agora. Mas, pô, vou continuar usando, tá bacana. O cara atualiza, aí como você usa bastante mod, você não consegue acompanhar tudo que tá sendo atualizado. E aí, do nada, o mod fica ridículo esse ponto aqui que tá agora, velho. É tipo, beleza, o que que você faz? Nada, né? Não tem o que fazer. Tá, essa ideia é de prato, preciso de vocês. Mas é, eu vou deixar essa parte do vídeo, como eu falei, essa parte pelo menos vai ter invasão ainda. Eu vou tentar reverter o save a um ponto que não aconteceu essa invasão, que foi basicamente quando eu comecei a gravar esse episódio de hoje. Aí eu vou ter que rejogar até a parte que eu estou aqui agora, no caso, né? E esse é o plano. Aí se eu der sorte, a invasão não aparece. E eles são apreendidos. Eu já mandei pro cara do mod, né? Falando, meu, eu perdi a campanha pra esse evento. E, tipo, não foi de uma maneira legal, né? Que beleza, se o desafio existe, assim, qual da invasão, e realmente existe desafio, por isso que eu coloco essa invasão dos Anões do Caos, beleza, perdi pro desafio lá, cometi erro, não sei o quê. Mas, cara, 23 exércitos, velho, não é desafio, mano, é só ridículo mesmo. E sim, eu vou ficar reclamando disso aqui pra sempre agora, porque não tem como, gente. Para dar certo isso aqui, olha lá ainda, eu ia ter que saber a localização de todos os exércitos que nascem, colocar um exército meu perto para lutar contra cada um desses e torcer muito ainda para eu ter acertado a posição de todos, porque senão esquece. Tá, deixa o elmo de prata morrer aí, eu preciso das minhas águias.
Ah, correu uma galera pra dentro da cidade aqui. Daqui a pouco eles vão voltar dentro da cidade. Aí eles pegam o centro da cidade e aí vai começar a contar um reloginho, né? Bem bacana. Cadê o general dele? Sumiu, velho. Tinha um feiticeiro colocando esse cara aqui, agora desapareceu. Aí já indo lá, eles indo lá pro meio da cidade. Tudo que eu adoro, uma mecânica quebrada de recuo com uma invasão quebrada, que eu mesmo coloquei. Ah, cara, sinceramente, acelera, vai. Eu não tô afim. Acelera que, sinceramente, posso ficar aqui lutando à vontade, ainda tem anão pra vir aí, são três exércitos. Esquece, não tem o que fazer. Fingir que tem é ficar mentindo pra mim mesmo. Eu joguei com essa facção já, eu sei o quão absurdo as unidades deles são, e faz sentido serem fortes. Mas se fosse um exército eu conseguia bater. Guardemos aí, o massacre acabar, é isso aí. Sumiu mesmo aquele feiticeiro que estava aqui subindo na escada. Simplesmente sumiu. Lá se vai, uma das nossas primeiras cidades e blá blá blá. E eu nem sequer machuquei um exército inteiro deles, porque é impossível. Aqui vai outra cidade, dois exércitos. Com uma guarnição pior ainda do que a outra, que não tem nem infantaria, só tem arqueiro. Vou nem lutar, velho. É, pode pegar, vai. Eu quero ver quanto minha renda fica negativa, só isso. Por favor, me mostrem. Pega aqui também, vai, devasta. Bom, gente, dada a situação aí que estamos no momento, né? Eu não vou nem me prolongar muito aqui. Eu vou encerrar essa parte por aqui, porque eu praticamente perdi a vontade de gravar por hoje. Não tem nem para quê ficar aqui enganando vocês que eu quero continuar jogando com o que está acontecendo aqui. Bom, meu plano, como eu disse, é voltar ao save. Eu vou retirar toda essa invasão dos Anões do Caos aqui. Mais uma vez, não me entendo errado, eu adoro esse mod da invasão dos Anões do Caos, mas é que infelizmente agora ele passou do ridículo. E, cara, não tem como. Eu que sou, acho que, o jogador que mais viciado em fazer guarnições. Eu tô falando que é impossível defender tudo isso aqui, velho. Não tem condições. O que eu vou perder de cidade aqui não chega aos pés do que. Do tempo que eu vou perder pra recuperar tudo depois. Então, tipo, eu vou perder turnos e turnos pra recuperar uma invasão que nem deveria ter acontecido.
nesse nível, porque agora realmente está ridículo. Então, enfim, gente, se vocês não verem esses exércitos aqui na próxima parte, vocês já sabem que eu retirei essa invasão. Já estou avisando aqui justamente por causa disso. Se você achou ruim que eu tirei a invasão, sinto muito por você, mas eu não vou ficar aqui jogando campanha para passar raiva. Se a invasão tivesse no estágio que eu conheci ela, quando eu instalei esse mod, seria perfeitamente cabível da gente defender, como eu já disse inúmeras vezes. Vocês já viram essa invasão em outras campanhas minhas. Se eu não me engano, foi na campanha do Belegar que eu comecei a usar ela. Então, a campanha do Belegar, a invasão está no estágio normal dela, sem essa outra região aqui, que adicionou pelo menos mais uns 10 exércitos. E, cara, é impossível. Então, se você não gostar que eu tirar o mod, sinto muito por você, mas quem tem que se divertir para gravar a campanha sou eu, então. Gente, fico por aqui. Se você gostou dessa merda que aconteceu no final, deixa seu like, compartilha e falou.
each girl's getting further up in law. Your endless rules are changing the very face themselves. The world calls for your incredible powers.